Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde a todos, todas. Bem-vindos à nossa live sobre o Prêmio Destaque, como se destacar através do conhecimento. Aqui. Estou muito feliz em estar aqui hoje compartilhando informações valiosas sobre um tema tão importante para o nosso desenvolvimento pessoal e para a perpetuidade do Grupo Novo Nord. O conhecimento é um ativo estratégico que engloba não apenas informações e dados, mas também a experiência acumulada pelos integrantes, as melhores práticas, as lições aprendidas e as ideias inovadoras que são de extrema importância para impulsionar o crescimento e o desenvolvimento de nossa empresa. Ao final da nossa live, espero que todos tenham uma compreensão mais profunda sobre a importância de compartilhar e disseminar conhecimento e estejam prontos para impulsionar os resultados em seu dia a dia, seja no âmbito pessoal ou profissional. Agradeço a presença de todos e espero que aproveitem essa jornada de descoberta e aprendizado. Pido agora Maurício Cruz, LN da OSC, para nos dar um breve recado sobre a importância da construção de um acervo de conhecimento sobre o viés estratégico. Maurício, bom dia. Obrigado, Fila. Olá, pessoal. Espero que todos se encontrem muito bem. É com grande entusiasmo que me dirijo a vocês para falar sobre a importância da construção de um acervo de conhecimento sobre o viés estratégico para a OEC e os demais negócios que compõem o Grupo Novo Nord. Vivemos em uma era em constante transformação e cada vez mais interconectada, em que a capacidade de adaptação e tomada de decisões estratégicas é fundamental para o sucesso de qualquer empresa. Para nós, não poderia ser diferente. Quando falamos em ações sobre o olhar estratégico da nossa atuação, nos referimos à habilidade de antecipar tendências, identificar oportunidades e criar planos de ação que impulsionem o crescimento e a competitividade da Novo Nord, ou seja, um olhar crítico para o presente com a visão direcionada para o futuro. Neste contexto, a construção de um acervo de conhecimento se torna uma das estratégias essenciais para a tomada de decisões em diversas áreas de atuação do nosso grupo, incluindo principalmente registro de lições aprendidas e ideias inovadoras que surgem em nossas práticas cotidianas, assim como obtenção de documentos que garantem a comprovação da nossa capacidade técnica no mercado em que atuamos. Por meio de uma base sólida de informações, é possível analisar experiências passadas, identificar padrões, compreender o que funcionou e o que não funcionou, e assim evitar a repetição de erros, reutilizar ideias que deram certo e, principalmente, não reinventar a roda. A sabedoria acumulada ao longo do tempo se torna um valioso guia para a formulação e implementação de estratégias bem-sucedidas, tornando-se ativo intangível e essencial para a nossa sobrevivência. Além disso, proporciona o desenvolvimento de uma cultura de aprendizado contínuo, pela qual nossos integrantes têm acesso a informações relevantes e são encorajados a compartilhar suas experiências e ideias. Isso cria um ambiente propício à inovação e adaptação, garantindo que estejamos sempre um passo à frente. É importante destacar que a construção desse acervo é uma tarefa coletiva e não isolada, porque todos nós exercemos papéis importantes na consolidação de uma base sólida de conhecimento. Líderes, é fundamental incentivar a colaboração e a troca de conhecimento entre os membros de suas equipes. A construção de redes de aprendizado e a busca por diferentes perspectivas ampliam o horizonte estratégico e enriquecem o nosso acervo. Afinal, nosso ativo principal está nas pessoas. Somos uma empresa formada por pessoas de conhecimento e, como já dizia o Dr. Norberto, tal organização de pessoas de conhecimento deve estar capacitada a reinventar-se e a regenerar-se continuamente, por intermédio da criatividade, da inovação e do espírito de equipe. Fecha aspas. Convido a todos e a todas a abraçar essa jornada de construção do conhecimento, a compartilhar suas experiências e a buscar constantemente o aprimoramento. Através desse esforço conjunto, estaremos preparados para enfrentar os desafios do presente e moldar o futuro de forma mais assertiva e bem-sucedida. Vamos juntos transformar o futuro. Devolvo a palavra a Marcelo Piller, que irá dar seguimento na live com vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, Maurício. Convido agora
Hector Nunes, CEO da Novonor, para nos dar um breve recado sobre o Prêmio Destaque, uma das nossas principais estratégias para registrar e disseminar ideias inovadoras e sua importância para o grupo. Hector. Marcelo, é comigo agora? Isso, por favor. Perfeito. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Caros colegas, é uma honra estar diante de todos vocês hoje para falar sobre um assunto que considero de extrema relevância para o sucesso e prosperidade do Grupo Novonor e de cada integrante, o registro de ideias inovadoras. Em um mundo cada vez mais competitivo e em constante evolução, a capacidade de inovar é um diferencial crucial para qualquer negócio e para todas as pessoas. São as ideias inovadoras que nos permitem encontrar soluções criativas para desafios, melhorar processos, desenvolver novos produtos e serviços e, consequentemente, conquistar uma posição de destaque no mercado. No entanto, de que adianta ter soluções brilhantes se nós registramos adequadamente? No Grupo Novonor, o Prêmio Destaque figura entre as nossas principais estratégias para motivar, incentivar e reconhecer o empenho individual e coletivo dos integrantes que registram e disseminam ideias inovadoras que surgem na nossa prática cotidiana. O programa é pioneiro da rede de conhecimento da Novonor e atualmente conta com um acervo composto de mais de 8 mil trabalhos para consulta. Ao longo dos anos, a base de conhecimento registrada no Prêmio Destaque facilitou a comunicação, o compartilhamento de conhecimento entre os membros da equipe, proporcionou ganhos de produtividade e reutilização de conhecimento e fomentou o surgimento de soluções arrojadas nossos diversos ambientes de atuação, promovendo uma cultura de inovação e aprendizado contínuo. Além disso, muitas ideias que surgiram foram aprimoradas e se tornaram escaláveis, com grande potencial de monetização, o que resultou em retornos financeiros significativos para o Grupo Novonor. Portanto, cabe aos líderes estimularem suas equipes e implementar e registrar todas as iniciativas inovadoras que sejam viáveis, enquanto aos integrantes cabe a certeza de que suas ideias serão sempre valorizadas. Com essa postura, criamos um ambiente em que todos se sintam encorajados a expor e registrar as iniciativas que tenham potencial para aprimorar as atividades e desafios cotidianos. Dessa forma, fortalecemos constantemente a nossa base de conhecimento, ao mesmo tempo que promovemos uma cultura interna que valoriza a proteção e a documentação dos nossos patrimônios intelectuais, originando a proatividade de cada integrante. Lembra-se que, ao registrarmos nossas ideias inovadoras, estamos construindo um legado para nosso grupo, contribuindo assim para sua sustentabilidade e perpetuidade, o que garante que a inovação seja um pilar fundamental em nossa cultura. Vamos abraçar essa responsabilidade que pertence a cada um de nós e contribuir para a transformação do nosso futuro juntos. Lembra-se, o futuro pertence àquelas que inovam. Muito obrigado a todos. Um excelente evento aqui de prêmio de destaque a todos. E te passo a palavra de volta para você, Marcelo Piller. Obrigado novamente. Hector, muito obrigado por suas palavras. Agradecemos. E agora vamos dar continuidade ao evento, convidando o Beto do Vale para se juntar a nós. Rapidamente, fazendo aqui uma modesta introdução,
Beto é fundador da Impact Consultoria, atua em gestão de conhecimento, gestão da inovação, educação corporativa e inteligência desde 2001. Tem liderado dezenas de projetos nessas áreas em organizações líderes no Brasil e no exterior. É palestrante, professor convidado em entidades como SBGC, Sociedade Brasileira de Gestão do Conhecimento, MBA Executivo do Hospital Albert Einstein e Integração Escola de Negócios. Colaborador de livros e autor de artigos para revistas como Inside Knowledge, Reino Unido, TD, Inteligência Corporativa Brasil. Graduado em Comunicação pela Fundação Casper Libero e MBA em Marketing pela FGV, com extensão em Gestão Estratégica de Pessoas, Fundação Dom Cabral, em SEAD, França, em Gestão do Conhecimento pela FGV USP, em Avaliação de Resultados e Impactos, em Network Science pela COP EAD Rio de Janeiro. Portanto, Beto, para iniciar essa live, seja muito bem-vindo. A palavra está contigo. Obrigado, Marcelo. Bom dia, pessoal. É uma grande satisfação estar aqui com vocês, participando dessa live, desse encontro, ainda mais para falar desse tema, né? Conhecimento, inovação, resultados e a forma como a gente ajuda a transformar o futuro juntos. Uma grande satisfação. Obrigado pela apresentação e pelo convite. Eu vou aqui compartilhar minha tela para me apresentar e para a gente trocar ideias sobre como usar o conhecimento para gerar melhores resultados e para gerar inovação. E a gente vai trocar ideias mesmo, tá? Porque a gente pretende fazer algumas interações ao longo dessa nossa live, desse nosso encontro. Eu vou compartilhar aqui minha tela e a gente já começa a trocar ideias. Tá legal? O Marcelo já me apresentou, né? E eu vou falar aqui sobre como ser protagonista e impulsionar resultados por meio do conhecimento e da colaboração. O que eu gostaria de complementar sobre a minha apresentação que o Marcelo fez é que eu sou empresário, eu não sou palestrante, né? Mas é claro que eu sempre aceito os convites para compartilhar experiências, para trocar ideias. Então, assim, eu não sou showman, tá, pessoal? Mas eu espero aqui compartilhar com vocês a experiência que a gente tem tido trabalhando com conhecimento e inovação em dezenas de empresas. E quem quiser conhecer um pouquinho mais, está no blog da minha empresa, em alguns livros e artigos publicados, tá legal? Bom, para começar, a gente vai falar de destaques pelo conhecimento. A gente vai passar por três pontos aqui. Primeiro, o valor do conhecimento. Todo mundo entende que o conhecimento é importante, mas por quê? Como que ele participa da geração de resultados? Então, a gente vai discutir um pouquinho o valor do conhecimento, por que que ele é tão importante. Aí sim, vamos falar um pouco de gestão do conhecimento. Como é que a gente pode gerenciar o conhecimento? Como é que a gente pode, tanto como indivíduos, como profissionais, enquanto como empresa, gerenciar melhor, usar melhor o conhecimento no dia a dia para gerar melhores resultados de uma forma estruturada, alinhada com a estratégia, com método, com processo e com resultados efetivos. E aí a gente vai falar um pouquinho de prática. O que que as empresas que já estão fazendo gestão do conhecimento estão fazendo? Como que o conhecimento está sendo gerenciado nessas organizações. E a gente vai conversar um pouquinho, inclusive, sobre as práticas aqui da própria Novonor, tá? E das empresas do grupo. E para começar, como eu falei que a gente ia trocar ideias, eu não vou deixar vocês ficarem quietos muito tempo, não. Eu vou começar usando uma alta tecnologia, vou pedir que vocês usem essa alta tecnologia, que é papel, lápis, caneta. Claro, quem quiser anotar no computador ou no celular também não tem problema. Mas eu queria começar com uma reflexão, pessoal, com uma pergunta aqui para vocês. Na verdade, com três perguntas. Queria que cada um de vocês pensasse. Pense com você aí e anote. Primeiro, que resultados e contribuições você traz para a empresa? Qual é a sua contribuição, seu resultado? Anota aí. Bom, a gente contribui para a empresa, a gente traz resultados, não apenas individualmente, a gente faz isso também em equipe, com as nossas áreas, com as nossas equipes, com o nosso time, né? Anota também que resultados e contribuições a sua equipe traz para a empresa. O que que vocês geram de contribuição juntos como equipe? Isso é algo que vocês estão sempre pensando, né? Como é que a gente gera resultado, que resultado a gente gera. E o mesmo para a empresa, no nível da empresa, esse trabalho individual, esse trabalho de equipe, no final das contas, essa organização gera que resultados e que contribuições para a sociedade?
qual é o benefício? Qual é a contribuição que vocês estão gerando como empresa para a sociedade? Anotaram? Bom, agora eu vou pedir que vocês olhem para esses resultados, essas contribuições que vocês anotaram, e pensem. Qual desses resultados depende diretamente da aplicação de conhecimento qualificado? Que resultado que vocês anotaram precisa de conhecimento para que você possa fazer? E quais deles vocês conseguem entregar sem conhecimento qualificado? Bom, é uma pergunta retórica, né, pessoal? A gente sabe, e acredito que todo mundo aqui pensou, que não existe nenhum desses resultados que seja possível entregar sem o uso de conhecimento qualificado, sem aplicar conhecimento qualificado. Então, isso nos ajuda um pouco a pensar sobre o papel que o conhecimento desempenha nas nossas atividades individuais, nas nossas atividades como equipes e nas nossas atividades como empresa. Não existe resultado sem aplicação de conhecimento. E não existe resultado qualificado sem aplicação de conhecimento qualificado. Né? Isso parece óbvio, mas nem sempre as empresas gerenciam o conhecimento dessa forma. Mas para não ficar só com a minha palavra, né, e com a nossa constatação aqui mais empírica, né, isso aqui são dados do mercado financeiro. E o mercado financeiro, isso aqui são dados da Standard & Poor's. O mercado financeiro mostra que 90% do valor das empresas vem da sua capacidade de gerenciar os seus ativos intangíveis, entre os quais um dos principais é o conhecimento. Isso, na década de 70, os ativos tangíveis, né, máquinas, instalações, equipamentos, recursos financeiros, recursos naturais, tinham mais peso no valor das empresas. Mas isso vem mudando, e agora, na década de 2020, o próprio mercado financeiro mostra que o valor do conhecimento, o valor dos ativos intangíveis para a geração de resultados, para a geração do valor da empresa, não é de 10%, 20%, 30%. Estamos falando de uma contribuição de 90% do valor das empresas. Ou seja, o que mais faz diferença na nossa geração de resultados são os ativos intangíveis e é o conhecimento, principalmente. Né? Então, esse é um primeiro ponto que eu queria destacar bastante para vocês. O conhecimento participa da geração de valor, participa da geração de resultados. Não é um tema apenas de RH, não é um tema apenas de educação ou apenas de tecnologia. É um tema de negócio e que merece gestão como parte da gestão do negócio. É um tema central para qualquer negócio. E o segundo ponto é que esses ativos intangíveis, né, esse capital intelectual que ajuda a gente em 90% do nosso resultado, ele não está apenas na cabeça das pessoas. Ele é composto por capital humano, capital estrutural e capital social. O que é isso? A gente sabe que o conhecimento está, sim, na cabeça das pessoas, né? E que as pessoas, como o próprio Maurício falou, o Hector falou, as pessoas é que geram valor, né? E o conhecimento, no nível de cada um de nós, é essencial para a geração de resultados. A gente está falando aqui do capital humano, do conhecimento no nível do indivíduo, né? Do conhecimento e competências, vivências, talentos que cada um de nós temos. Isso é uma parte importantíssima da geração de resultados, mas não é suficiente. O capital intelectual, os ativos intangíveis, o conhecimento, também está no nível da organização. Estamos falando aí do capital estrutural, o conhecimento que não está apenas na cabeça de cada um de nós, mas que está embutido em processos, em modelo de gestão, em modelo de negócio, na estratégia, enfim, é o conhecimento que está no nível da organização e que não cabe na cabeça de cada um. Aqui a gente está falando da famosa aprendizagem organizacional, quanto que a empresa conseguiu absorver e estruturar um conhecimento que foi sendo gerado ao longo do tempo e que pode passar para as pessoas, pode transmitir para próximas gerações e garantir sua perpetuidade, sua continuidade, seu resultado. E estamos falando também, além do capital humano, do capital estrutural, estamos falando do capital social, das redes internas e externas por meio dos quais fluem conhecimento, informação, reputação, confiança. Ou seja, esses três elementos é que compõem o capital intelectual, os ativos intangíveis. E são esses três elementos que a gente precisa aprender a gerenciar melhor para impulsionar melhor os resultados. Se a gente começa a usar melhor esses conhecimentos no nível do indivíduo, no nível da organização e no nível das relações internas e externas, a gente aumenta muito o nosso potencial de contribuir para os resultados da organização. Faz sentido? O próprio mercado financeiro reconhece isso, né? Se, por um lado, a gente sabe que o conhecimento é importante, estamos vendo que ele participa da geração de resultados. Agora, vamos fazer uma reflexão. Como que a gente está gerenciando o conhecimento? Na nossa atuação individual,
nas nossas equipes e na nossa organização. Será que a gente está gerenciando o conhecimento, dando atenção e tratando com cuidado o conhecimento? Será que o ativo que representa 90% da nossa capacidade de geração de resultado, a gente está dando essa proporção de cuidado, de gestão, de atenção para a geração de resultado? Vamos fazer um exercício rápido aqui. Né? Aqui nessa tela tem uma série de sintomas. Você já viu algum desses sintomas acontecer na empresa? Repetição de erros. Você já viu acontecer alguma vez? Duplicação de esforços. Reinvenção da roda. Perda de conhecimento com a saída das pessoas. Concentração de conhecimento em poucos profissionais. Opa, vou colocar meu pointer aqui para ajudar. Baixo aproveitamento de sinergias. Todos nós já vimos isso acontecer alguma vez. Isso acontece em todas as empresas, né? E acontece às vezes mais do que a gente imagina. Eu vou convidar vocês para uma interação rápida de um minuto. Eu vou colocar aqui na tela um QR Code e o Sidney vai me ajudar colocando o link aqui também no chat. Eu queria que a gente dedicasse, pessoal, um minuto. Cada um de vocês acessa o QR Code, acessa o link e marca qual desses sintomas você já viu acontecer na empresa e com que frequência, com que incidência. Eu vou dar um minuto para vocês interagirem, né? E a gente depois dá uma olhada nessas respostas. É totalmente anônimo, não se preocupe, né? Mas é para a gente sentir um pouquinho a temperatura, o quanto que a gente está cuidando bem do conhecimento na empresa. Um minuto para vocês. O quanto você já viu alguns desses sintomas na empresa? Enquanto vocês vão terminando de responder, pessoal, a gente já vai dando uma olhada em quem já respondeu. Então, as respostas estão começando a chegar. Repetição de erros, duplicação de esforços, reinvenção da roda, concentração de conhecimentos em poucos profissionais, baixo aproveitamento de sinergias, dificuldade de identificar oportunidades ou ameaças no médio e longo prazo, perda de conhecimento com a saída das pessoas, baixo aproveitamento dos conhecimentos já disponíveis dentro de casa, dificuldade de adotar novas práticas ou novas tecnologias, dificuldade de conciliar desempenho e inovação. Todos esses sintomas, eles geram perda de qualidade, perda de efetividade. Eles geram algum tipo de resultado negativo. Vamos ver, ó. Até agora chegaram 36 respostas. Depois eu vou mandar esse resultado para vocês, tá? Mas a gente está vendo aqui que repetição de erros acontece com frequência. Duplicação de esforços acontece com frequência. Baixo aproveitamento de conhecimentos disponíveis acontece com frequência. Reinvenção da roda é frequente para uma boa parte de vocês. Baixo aproveitamento de conhecimentos disponíveis, reinvenção da roda. Dificuldade de acessar ou recuperar reconhecimentos relevantes. Pessoas que não conseguem aplicar o conhecimento desenvolvido. Concentração de conhecimentos em poucas pessoas. Perda de conhecimento relevante com a saída das pessoas. Dependência de conhecimentos de terceiros, de fornecedores. Dificuldade de adotar novas práticas. Vejam que todos os sintomas aparecem com alguma frequência e com uma frequência muitas vezes maior do que a gente gostaria, né? Essa é uma reflexão, pessoal, que as empresas não estão acostumadas a fazer. Nós temos indicador para tudo, nós
sabendo que o conhecimento é importante, mas os nossos indicadores, a nossa gestão, a nossa atenção e esforço estão muito voltadas, na maioria das empresas, para esta parte aqui, para esses 10% dos ativos tangíveis. Essa parte a gente mede, essa parte a gente gerencia. Estoque, matéria-prima, equipamentos, insumos, né? E até mesmo as pessoas, quantas entraram ou saíram, né, da empresa naquele dia. Mas essa parte aqui, esses 90% do capital intelectual, em geral a gente tem pouca gestão, pouca atenção, poucos indicadores. Então é natural que isso aconteça. Não sei se é natural, a gente deveria se incomodar com isso, mas é comum, né? Eu faço essa enquete em todas as palestras, cursos, workshops que eu dou, né? E vejam aqui o que acontece, isso não é um privilégio de vocês. Aqui tem mais de 700 pessoas que responderam essa pergunta aqui nos últimos 2 anos. E aqui eu só trouxe os resultados de quem respondeu que aquele sintoma é frequente ou é muito frequente, é regra. E vejam que mais de 70% das pessoas indicam que vem a acontecer com frequência ou com muita frequência, repetição de erros. Mais de 80% vem duplicação de esforços com frequência. Mais de 70% baixo aproveitamento de conhecimentos disponíveis. Pelo menos 2/3 das pessoas vêm dificuldade de acessar ou recuperar conhecimentos relevantes. Quase 80% concentração de conhecimentos em poucos profissionais e perda de conhecimento relevante com a saída das pessoas. 70% tem dificuldade de conciliar desempenho e inovação. E olha que aqui eu só trouxe aqueles sintomas que tem pelo menos 2/3 das pessoas que responderam que vem com frequência ou muita frequência. Então isso mostra que o conhecimento, pessoal, apesar de ser um ativo tão importante para a geração de resultados, responsável por 90% do nosso resultado, é pouco gerenciado nas nossas organizações. Por que que isso acontece? Em geral, o que a gente tem, a realidade que a gente tem na maioria das empresas é o seguinte: todos nós, nossas equipes, nós estamos o tempo todo usando o conhecimento para gerar resultados. Nós usamos o conhecimento nos nossos processos, nos nossos projetos, no atendimento a demandas, e nós aplicamos conhecimento para gerar resultado. Não existe resultado sem aplicação de conhecimento, certo? E nós já geramos resultado, portanto, nós já usamos conhecimento. O problema é que esse conhecimento que a gente usa para gerar os resultados vai ficando na cabeça das pessoas, vai ficando disperso em e-mails, em documentos, em computadores, nem sempre são compartilhados, nem sempre são estruturados de uma forma que a gente possa reaproveitar aquele conhecimento. E aquele ativo tão valioso que a gente utilizou para gerar o resultado, ele acaba sendo pouco gerenciado. E é isso que gera todos esses sintomas que a gente comentou, né? Além daqueles que a gente viu, a gente leva mais tempo para acessar o conhecimento que às vezes já está dentro de casa, se é que a gente sabe que ele está dentro de casa. Quando a gente acessa aquele conhecimento, ele nem sempre está estruturado, nem sempre está fácil de encontrar. Quando a gente encontra, nem sempre está num formato que facilita a consulta, que facilita o entendimento ou a reaplicação daquele conhecimento, né? A gente tem baixa prontidão na sucessão técnica ou gerencial. Muitas vezes a gente perde oportunidades de desempenho ou de inovação porque esse conhecimento está sendo tratado desse jeito, está sendo não gerenciado, né? Bom, isso aqui tudo é ineficiência. Todos nós convivemos com ineficiência no uso do conhecimento, né? E a gente não percebe muito, porque isso não é uma discussão, uma reflexão que a gente está acostumado a fazer. Está na hora da gente começar a botar o dedo na ferida, discutir essas ineficiências no uso do conhecimento e começar a reverter essa ineficiência, transformar essa ineficiência em resultado. Afinal, nós temos conhecimento. Nem sempre nós temos gestão do conhecimento, né? E se a gente usar melhor o conhecimento, a gente transforma esse ciclo vicioso de ineficiência um ciclo virtuoso. Se a gente começa, cada um de nós, a criar conhecimento, capturar conhecimento, mobilizar o conhecimento e aplicar de uma forma estruturada, de uma forma planejada, com os instrumentos adequados, junto com a empresa, junto com os colegas, a gente cria as condições para a gestão do conhecimento. Gestão do conhecimento não se faz sozinho. Gestão do conhecimento se faz colaborativamente e se faz em conjunto com a empresa, em conjunto com a organização. Se nós, indivíduos, equipes, empresas, se juntam para criar, capturar, mobilizar e aplicar conhecimento de uma forma estruturada, nós fazemos isso de uma forma não estruturada. Mas se a gente começa a ter gestão sobre isso, a gente vai começar a ter uma série de benefícios positivos, uma série de impactos positivos. A começar pela produtividade individual.
cada um de nós. Se a gente acessa conhecimento mais rápido, se a gente acessa um conhecimento mais qualificado, que já vem num formato que facilita a consulta e a sua reaplicação, a gente aumenta a nossa eficiência como indivíduo, nossa eficiência como colaborador. Isso já seria um salto de desempenho, mas não para por aí. Se além de cada um de nós usar melhor o conhecimento, acessar melhor e conseguir melhores resultados como indivíduos, se a organização também começa a capturar o conhecimento, estruturar esse conhecimento, incorporar os aprendizados aos processos, incorporar boas práticas das lições aprendidas, disponibilizar os aprendizados para que os próprios colaboradores acessem e reutilizem aquele conhecimento, e faz isso de forma evolutiva, aí a organização também evolui, a gente garante maior efetividade nos processos, nos serviços, nos produtos, nas entregas, e no final das contas isso reverte em maior desempenho para o negócio. Melhor desempenho não apenas no curto prazo, porque a gente entrega resultados mais rápidos, com mais qualidade, com mais efetividade, mas também na própria evolução estratégica da empresa. Porque a organização passa a aprender mais rápido, aprender melhor, aproveitar melhor o conhecimento que já está dentro de casa, e assim ela consegue evoluir de forma mais consistente, mais rápida, consegue inovar melhor, e assim a gente tem um ciclo virtuoso para todo mundo. Para as pessoas que vão se desenvolver mais rápido e entregar melhores resultados, para a empresa que vai evoluir, ter mais eficiência, e essa eficiência e esse conhecimento voltam para os colaboradores, voltam para os empregados na forma de um ciclo virtuoso em que todos nós utilizamos o melhor conhecimento disponível e contribuímos para a evolução desse conhecimento. Isso é gestão do conhecimento. Gestão do conhecimento precisa ter gestão. Esse ciclo, esse fluxo, esse processo não acontecem espontaneamente, porque nós estamos focados nas nossas entregas. Mas se a gente começa a fazer isso em conjunto com a empresa de uma forma estruturada, aí a gente consegue ter gestão do conhecimento e entrega de melhores resultados a partir de algo que a gente gerencia com estratégia, indicadores, processos, papéis e ferramentas bem definidos. Opa, estratégia, indicadores, processos, papéis bem definidos, ferramentas, colaboração. Aí a gente entra na gestão do conhecimento. Enquanto isso, vão anotando suas perguntas, seus comentários, vão colocando aqui no, nas perguntas e respostas, pra gente, porque a gente, no final, a gente vai ter um tempinho de bate-papo, tá, pessoal? Então, vão anotando, por favor, não deixe de perguntar, de questionar e de contribuir também com as suas reflexões. Mas então, em síntese, desempenho e resultados dependem diretamente de conhecimento. Mas o conhecimento só gera valor quando aplicado. Enquanto a gente está só compartilhando e disseminando, ele é um potencial de resultado. Mas a gente precisa conectar esse conhecimento com a aplicação para que ele vire resultado. Então, a gente precisa, para aplicar sempre o melhor conhecimento e gerar os melhores resultados, a gente precisa começar a tratar a gestão do conhecimento como uma capacidade organizacional. Não como uma competência das pessoas apenas, não apenas como um processo ou uma ferramenta da empresa, mas como uma capacidade da organização, que a empresa seja capaz de criar, compartilhar, capturar e aplicar conhecimento de forma efetiva. Aí a gente está falando de gestão do conhecimento. A gestão do conhecimento, então, pessoal, como é que ela funciona na prática? E eu sei que a Novonor, OIC, Braskem, todas têm práticas de uso de conhecimento e de gestão do conhecimento. Como é que a gente faz isso, leva isso para o próximo patamar? Começa por entendermos que todo resultado depende diretamente da aplicação de conhecimentos. Toda empresa, toda organização poderia ser resumida nesse slide aqui. A gente tem orientadores estratégicos, ambições, estratégias, aspirações, e a gente aplica conhecimentos qualificados para gerar resultados. Todo negócio poderia ser descrito dessa forma. A gestão do conhecimento não deveria estar isolada, separada, como um processo de suporte, como um processo separado. A gestão do conhecimento participa diretamente dessa equação, porque para gerar resultados, a gente precisa aplicar conhecimento qualificado. Então, aplicar conhecimento qualificado é uma função do negócio. Portanto, a gestão do conhecimento deveria ser desenhada, estabelecendo uma estratégia para isso. Que resultados a gente quer gerar? Que conhecimentos a gente precisa para gerar esses resultados? De todos os conhecimentos que a gente usa para gerar resultado, quais são os mais críticos, que merecem uma atenção especial, que merecem um esforço de gestão? São dezenas, centenas, milhares de conhecimentos que a gente aplica todo dia. Mas tem alguns deles que fazem mais diferença, que são diferenciadores,
que são habilitadores para determinados resultados, que são determinantes para determinados resultados. Então, a gente precisa entender como que o conhecimento participa da geração de valor. Que conhecimento a gente precisa aplicar para gerar esses resultados que nós almejamos? Em que contextos eles são aplicados? E aí a gente passa a entender como é que o conhecimento participa da geração de valor e somos capazes de definir uma estratégia para a gestão do conhecimento. Além do direcionamento estratégico para a gestão do conhecimento, a gente precisa de uma governança. A gente precisa estabelecer os papéis e responsabilidades para fazer esse conhecimento fluir, para atualizar esse conhecimento, para atualizar a própria estratégia de gestão do conhecimento. Porque a sociedade muda, o mercado muda, a organização evolui, novas prioridades virão, novos objetivos, novas metas, e com isso, novas prioridades para a gestão do conhecimento também. Então, a gestão do conhecimento precisa estar preparada para essa evolução dinâmica. Uma vez que a gente sabe que conhecimento precisamos aplicar para a geração de resultados, estabelecemos que contribuições a gente espera da gestão do conhecimento, aí sim a gente pode desenhar como que o conhecimento deve fluir na empresa. Como que a gente vai capturar, mobilizar, criar e aplicar conhecimento de uma forma mais estruturada? Passo a passo. E a gente vai passar por algumas práticas em cada uma dessas etapas, tá, pessoal? Então, captura. Como que a gente captura o melhor conhecimento de fontes internas e externas para capturar o melhor conhecimento e poder mobilizar, compartilhar, disseminar? Não basta a gente capturar o conhecimento e ficar na cabeça de cada um, ficar na gaveta, ficar no computador. Quantos de nós, né, participamos de eventos, participamos de congressos, de cursos, aprendemos alguma coisa em um projeto, a gente captura esse conhecimento, a gente absorve, às vezes a gente compartilha com a nossa equipe, mas quando, como e quando ele vai poder ser aplicado de novo? Como que outras equipes vão ter acesso a esse conhecimento? Por isso é importante a mobilização do conhecimento. Em mobilização, aqui eu estou resumindo compartilhamento e disseminação. O compartilhamento daquele conhecimento mais tácito, aquele conhecimento que não cabe num manual, que a gente precisa interagir, que a gente precisa trabalhar junto para passar o conhecimento uns para os outros. Mas também tem o conhecimento explícito, né? Que a gente dissemina, a gente coloca no papel, a gente grava, a gente desenha, compartilha, aí a gente consegue disseminar. Então, a mobilização envolve disseminação de conhecimento estruturado e compartilhamento interativo de conhecimento tácito, vivencial, experiencial. E a gente precisa criar conhecimento novo também, né? Para a gente não ficar compartilhando e aplicando conhecimento obsoleto. Conhecimento precisa ser atualizado, precisa de melhorias, e aqui a gente já está falando de inovação incremental e mesmo de inovação radical. A inovação é a criação de um conhecimento novo para gerar uma nova solução. Então, a gestão do conhecimento também está diretamente relacionada à inovação, à criação de novas soluções. É disso que estamos falando quando a gente fala de gestão do conhecimento. Criação, captura, mobilização e aplicação do conhecimento. O conhecimento tem que fluir em formatos que nos ajudem a aplicar o melhor conhecimento e a aprender com essa aplicação, transformando isso em um ciclo virtuoso, em um ciclo continuado. E é claro que precisa de tecnologia, precisa de infraestrutura para viabilizar esse fluxo, né? Então, a ferramenta é apoio, mas não é a ferramenta que vai fazer a gestão do conhecimento acontecer. A gestão do conhecimento é gestão. Participação das pessoas com estratégia, papéis bem definidos, processos, indicadores e ferramentas para isso aqui acontecer. Vamos entrar um pouquinho mais no detalhe sobre como isso acontece na prática? Vamos lá. Vão anotando suas perguntas e comentários. Para começar, captura de conhecimentos. Como é que a gente faz a captura de conhecimentos internos e externos? Para capturar conhecimento, a gente precisa identificar os conhecimentos necessários para gerar os resultados almejados. Que entrega a gente tem que fazer? Que resultado a gente está buscando? É por aí que a gente começa. E aí a gente pode ver que conhecimento a gente precisa para gerar esses resultados. Aí a gente busca as melhores fontes internas e externas. O conhecimento está todo dentro de casa? Será que não tem conhecimento qualificado lá fora que a gente tem que aprender e lá buscar? Por outro lado, o conhecimento não está só nas universidades, nos livros, né, e lá fora. Muitas vezes tem conhecimento valiosíssimo dentro de casa. Conhecimento valiosíssimo de como determinada prática, conceito, técnica foi aplicada no nosso contexto, né? Então, onde é que estão as pessoas, os documentos que trazem conhecimento interno para a gente buscar? E é claro que para a gente capturar, absorver e sistematizar esse conhecimento, né, colocar no papel, colocar no instrumento adequado, a gente precisa de colaboração.
Porque para a gente capturar um conhecimento, a gente precisa buscar, alguém precisa compartilhar o conhecimento para a gente poder capturar. Então, só existe troca de conhecimento com colaboração. Às vezes, alguém já escreveu, já colocou no papel, já disseminou. A gente vai lá, busca, absorve, captura. Mas quando isso não está no papel, está só na cabeça das pessoas, a gente precisa ir lá, colaborar, conversar, entrevistar, escrever junto, para poder transformar isso em produtos de conhecimento que serão compartilhados. Então, a captura do conhecimento é essencial para a gente começar esse ciclo aqui de gestão do conhecimento. E eu vou contar aqui alguns casos reais de como as empresas estão fazendo isso. Captura de conhecimentos externos. Isso que está na tela é uma empresa do setor elétrico. Para capturar conhecimentos externos, eles fazem um painel de especialistas. A cada 2 anos, eles trazem especialistas do mundo inteiro sobre aqueles conhecimentos críticos para o negócio, né? Dando um passo atrás. Nós ajudamos essa empresa a olhar a estratégia do negócio no curto e no longo prazo, identificamos quais os conhecimentos críticos para a gente viabilizar essa estratégia. Quais são os conhecimentos críticos para gerar esse resultado, esse crescimento e atingir os objetivos estratégicos. Chegamos a um conjunto de conhecimentos críticos e esses conhecimentos críticos, eles monitoram a cada 2 anos, trazendo os maiores especialistas de cada conhecimento para um painel de debate sobre as tendências naquele conhecimento, naquela técnica, naquela tecnologia. A partir desses debates, desses painéis especialistas, eles capturam conhecimento externo, identificam as tendências, os conceitos, os aprendizados e trazem isso para sua estratégia de capacitação, de educação, para sua estratégia de inovação, para o seu desenvolvimento tecnológico, né? Eles combinam isso com outras práticas de gestão do conhecimento, de lições aprendidas, comunidades de prática, programas de ideias, programas de inovação, e com isso eles estão sempre aproveitando o melhor conhecimento externo que aparece no mercado, conhecimentos emergentes e tendências. Essa outra empresa aqui é a maior empresa de infraestrutura da Colômbia. Aquele ali no fundo sou eu. Olá, amigos de Colômbia, se há alguém de Colômbia cá, um grande saludo. Captura de conhecimentos internos. Aqui, eles tinham um mega projeto envolvendo 3 empresas do grupo, um projeto de mais de 3 anos, e aqui foi feita a... Nós usamos o storytelling para que as pessoas das 3 empresas do grupo contassem os momentos-chave do projeto, de um mega projeto de 3 anos, e nesses momentos-chave nós ajudamos a capturar as lições aprendidas desses projetos, num formato já pensado para ser consultado e reaplicado em outros projetos. Isso aqui nós ajudamos no início, mas depois, hoje eles andam com as próprias pernas e hoje eles capturam a cada projeto, não só no final do projeto, mas durante o projeto eles capturam lições aprendidas para compartilhar, disseminar e reaplicar em novos projetos. E essa outra empresa aqui de distribuição de energia faz a captura de conhecimentos internos usando storytelling. Eles tinham vários profissionais que iam se aposentar num curto espaço de tempo e nós descobrimos que muitos dos conhecimentos mais valiosos que eles detinham foram obtidos e desenvolvidos durante projetos, eram conhecimentos vivenciais, não eram conhecimentos de universidade, eram conhecimentos desenvolvidos no aprendizado prático, né, vivências, experiências. Então, a melhor forma de compartilhar isso, que a gente entendeu, foi o storytelling, contar os casos, contar as histórias. Como foi aquele projeto? Como a gente resolveu aquele desafio? Que conhecimento a gente gerou? Que conhecimento a gente... O que a gente aprendeu nessa tomada de decisão, nesse erro, nesse sucesso, nessa resolução de problemas? Isso, esses depoimentos, esses casos que os profissionais passaram a contar, eles são transformados em vídeos de 10 a 15 minutos que contam o projeto, os aprendizados principais. E é claro que não cabe tudo em um vídeo. Então, isso é complementado por meio de estudos de caso que detalham a parte técnica. Então, os conhecimentos internos, eles, a cada projeto, contam os casos, as histórias, os desafios, as soluções, e esse conhecimento vai sendo compartilhado em vídeo, em estudos de caso. E esses profissionais, claro, também atuam como instrutores, como mentores, e aí o conhecimento flui na organização. Eu contei alguns casos aqui, pessoal. E vocês? Né? O que vocês têm de práticas dentro da Novonor e das empresas do grupo para captura de conhecimentos internos e externos? Vou pedir para que vocês acessem esse QR Code ou esse link. Vou pedir para o Sidney também compartilhar o link no chat. Que vocês entrem ali e deixem um comentário rápido. Que prática de captura de conhecimento você já usa ou já viu na empresa?
para a gente poder aproveitar melhor essas práticas. Vamos lá, vou dar um minuto para vocês registrarem o que vocês já conhecem de práticas e ferramentas de captura de conhecimento interno ou externo do Grupo Novo Honor. Já surgiu uma prática aqui, o prêmio de destaque, checklist de obra, comunidades. Tenho certeza que existem várias práticas e ferramentas para captura de conhecimento que vocês já utilizam. Vou colocar na tela de novo o link para quem não conseguiu acessar. Opa, já temos várias práticas de captura, ferramentas, webinars, congressos, reuniões estratégicas, checklist de obra, plano de vida e carreira, prêmio de destaque. Olha só, pessoal, quanto recurso, quantas práticas que a gente já usa para capturar conhecimento. Então, isso aqui depois vai ficar disponível para vocês poderem consultar como é que a gente faz para capturar um conhecimento antes de sair fazendo, né? Será que existe conhecimento novo disponível, conhecimento mais qualificado do que a minha experiência? Então, antes de sair fazendo, a gente pode ir lá buscar o conhecimento, consultar o conhecimento. E se o conhecimento não está registrado, opa, vamos lá. Temos várias práticas e ferramentas aqui também para capturar conhecimento e poder compartilhar. E aqui já é o link para a nossa próxima etapa do ciclo, né? Estamos capturando conhecimento, registramos, colocamos no papel. Missão cumprida? Não. O conhecimento, para ele gerar valor, ele precisa ser aplicado. Ser aplicado por quem? Por quem pode se beneficiar daquele conhecimento. Então, a gente precisa também mobilizar o conhecimento. Não basta capturar o conhecimento, isso é só o começo do processo. Como é que a gente mobiliza conhecimento? Como é que a gente compartilha e dissemina? Como é que a gente dissemina conhecimento estruturado, documental, conteúdos? Como é que a gente compartilha conhecimento tácito, interativo? Primeiro, entenda como esses conhecimentos serão consultados e aplicados. Às vezes, na melhor das intenções, a gente escreve um livro, uma tese de doutorado, mas quem vai aplicar aquele conhecimento precisa de uma consulta rápida, né? Então, o conhecimento sobre, por exemplo, né, teve uma ocasião que eu estava ao mesmo tempo fazendo um projeto para um banco e para uma empresa de petróleo, né? No banco, a atividade de geração de valor, por exemplo, era o atendimento ao cliente, pelo gerente, né? E na petroleira, a atividade de geração de valor era o planejamento de uma plataforma de extração de petróleo. Então, vejam que cada empresa aplica conhecimento em contextos diferentes, né? E o gerente do banco, para atender o cliente, dar a melhor orientação, ele precisa de uma consulta rápida ali, a partir do perfil do cliente, para dar uma orientação de investimentos. Uma consulta rápida, uma árvore de decisões, 2 ou 3 passos. Já o técnico, o projetista da subestação, da estação de extração de petróleo, ele vai precisar de conhecimento aprofundado, conhecimento da região, plano de longo prazo, quer dizer, o conhecimento precisa estar empacotado em formatos diferentes, dependendo de como ele vai ser consultado. Então, na hora que a gente for capturar conhecimento e compartilhar esse conhecimento, a gente tem que pensar nisso. Como que esse conhecimento vai ser consultado? Como que ele vai ser aplicado? E aí a gente vai direcionar, definir o melhor formato para disseminar aquele conhecimento, de uma forma estruturada, né, planejada. Se é um conhecimento tácito e vivencial, não adianta a gente colocar só o conceito, a teoria. A gente precisa criar condições para troca, simulações, atividades on the job, né, atividades que nos permitam compartilhar conhecimento de uma forma interativa.
E aí a gente define a melhor dinâmica para compartilhar esse conhecimento de forma interativa também. Então, entendendo como o conhecimento vai ser consultado e aplicado, a gente define o melhor formato para disseminar um estudo de caso, um passo a passo, um processo, um guia, um tutorial, um curso, ou uma dinâmica de compartilhamento interativo, né? Esses são os passos principais para a gente mobilizar conhecimento. Como que as empresas fazem isso? Por exemplo, essa empresa de mineração utiliza comunidades de prática. E eu sei que a Novo Nor também tem comunidades, algumas empresas do grupo têm comunidades de prática. São grupos de pessoas que se reúnem de forma continuada, de forma periódica, para trocar conhecimentos, ajudar a desenvolver esse conhecimento, aplicar na prática e capturar esse aprendizado para retroalimentar as discussões. Por isso que é uma comunidade de prática, não uma comunidade de estudo. Só trocar conhecimento e não aplicar é válido, mas é uma comunidade de estudo. A comunidade de prática, a gente troca conhecimento, a gente estuda, a gente faz benchmark, traz conhecimento de fora, traz conhecimento das próprias experiências, discute, aplica na prática e com isso ajuda a desenvolver o conhecimento e aprimorar os processos da empresa, aprimorar procedimentos e assim gerar melhores resultados. E isso, é claro, pode ser feito por meio de encontros presenciais, encontros interativos remotos e ajuda muito se a gente tiver um portal, se a gente puder não perder o conhecimento que é gerado, né? Numa comunidade virtual, num ambiente virtual que ajude a registrar esses conhecimentos, porque a mesma dúvida que uma pessoa teve hoje, outra pessoa pode ter daqui 6 meses, daqui 1 ano, e aí o conhecimento não se perde. E mais do que isso, a ferramenta nos ajuda a acessar pessoas do país inteiro, do mundo inteiro, e com isso aumenta muito o potencial de troca de conhecimento, de compartilhamento e disseminação. Esta empresa aqui tem dezenas de comunidades nacionais e globais para essa troca e desenvolvimento de conhecimentos. Aqui é uma empresa do setor público, né? É uma empresa brasileira de serviços hospitalares, que reúne mais de 40 hospitais universitários e que tem um portal do conhecimento, que tem uma fabulosa biblioteca técnica, né? Eles usam muito conhecimento técnico estruturado, o melhor formato para eles é o de artigos, de procedimentos, de protocolos. Então, a biblioteca técnica é uma referência aí na troca de conhecimentos. Sempre que um conhecimento valioso é capturado, ele é transformado em um formato que possa ser consultado na biblioteca técnica. E todo mundo usa a biblioteca técnica não só para consulta, mas também para compartilhamento de conteúdos, de artigos, de procedimentos, de protocolos. E é claro que por trás disso tem comunidades, tem reuniões de troca de conhecimento, tem fóruns de discussão para aprimorar aquele conhecimento que depois, uma vez que esteja validado, qualificado, vai para a biblioteca técnica. O formato de portal do conhecimento também pode ser muito interessante, né? Aquela mesma empresa do setor elétrico que eu mostrei que fazia os painéis especialistas, tem um portal do conhecimento que no mesmo canal tem canal de ideias para ideias inovadoras, tem conexões profissionais para identificar quem é que tem quais competências na empresa, registrar e consultar lições aprendidas no formato bem simplificado, comunidades de prática, enfim. A ferramenta, ela não faz nada por nós, mas ela pode ajudar muito se a gente tiver a boa gestão do conhecimento. Se a gente sabe o que a gente quer do conhecimento, ferramentas podem ajudar. Aqui, como é que é a carinha do programa de lições aprendidas deles. E, é claro, a parte mais interativa, conhecimento tácito, né? Eventos internos. É uma prática milenar, né? Há séculos que a gente conhece reunião e evento interno para troca de conhecimento, para trazer conhecimento de fora, para discutir aprendizados internos. Pode ser remoto, pode ser presencial, pode ser híbrido. E é simples de organizar, simples de fazer e muito efetivo na troca de conhecimento, na disseminação de conhecimentos, né? Isso aqui que está na tela é uma empresa do setor de alimentos, uma grande indústria de alimentos brasileira, é uma multinacional brasileira de alimentos, inclusive, e eles, na área de P&D, de pesquisa e desenvolvimento, né, eles têm todo um processo de gestão do conhecimento para inovação, pesquisa e desenvolvimento, né? E essa equipe de pesquisa e desenvolvimento trabalha com projetos de inovação, projetos de pesquisa e desenvolvimento de produtos. E como toda empresa de projetos, quem está mergulhado naquele projeto está focado na entrega. E muitas vezes o que acontecia? Eles perdiam conhecimento, porque o conhecimento fica só na cabeça dos pesquisadores que trabalhavam naquele projeto. Quando aquela pessoa sai da empresa, ou é promovida, vai para uma outra área, para uma outra unidade, o conhecimento fica só na cabeça dela. A inovação aconteceu, eles entregaram a fórmula daquele produto.
Mas e o conhecimento que foi utilizado para chegar naquela formulação? Por que que aquele ingrediente ele tem uma granularidade X e não Y? Né? Isso não era registrado. Então, eles passaram a fazer gestão do conhecimento, a registrar isso, só que, nem como eles não compartilhavam, o conhecimento que estava sendo gerado em um projeto podia ser muito útil para outro projeto, só que não era compartilhado, então tinha dois ou três projetos ao mesmo tempo, investindo tempo e dinheiro para a criação de soluções, para a geração de aprendizado, com duplicação de esforço, com reinvenção da roda. E, muitas vezes, um conhecimento muito valioso de um projeto não era aproveitado por outro projeto. Com a gestão do conhecimento, eles passaram a registrar cada etapa dos projetos, a registrar e compartilhar esse conhecimento, tanto de forma estruturada, em estudos de caso, em storytelling, em atualizando procedimentos, mas também em eventos internos, em que as equipes dos projetos compartilham os aprendizados e os conhecimentos dos outros projetos. E dessa forma, muito antes do projeto acabar, a cada fase do projeto, o conhecimento já pode ser aplicado em outros projetos e assim o conhecimento flui de uma maneira muito mais dinâmica, muito mais fluida. E vocês? Que práticas vocês têm que ajudam nessa mobilização de conhecimentos? Com que práticas e ferramentas da empresa a gente pode contar para compartilhar e disseminar conhecimentos? É o mesmo link. Eu vou colocar aqui na tela. Liberar aqui a próxima pergunta. E aí vocês podem... Tem um minuto para que vocês compartilhem uns com os outros. Quais as práticas e ferramentas a gente já tem para compartilhar e disseminar conhecimentos? Vamos ver. Mesmo link, mas eu coloquei aqui na tela novamente, pessoal. Que práticas e ferramentas da empresa podemos contar? Com que práticas e ferramentas da empresa podemos contar para compartilhar e disseminar conhecimentos? O pessoal já começou a lembrar aqui das práticas. Webinars, fóruns, o próprio prêmio Destaque ajuda a disseminar conhecimento. O que mais? Checklist de obras. Lições aprendidas. O que mais? Como a gente compartilha conhecimento no dia a dia de forma interativa, formal ou informal? Algum de vocês já viu um artigo interessante que tem a ver com um projeto e compartilhou com os colegas? Como que isso foi feito? OIC Talks, webinars, prêmio Destaque, comunidades. Tenho certeza que tem muitas práticas que vocês utilizam. Olha que interessante. É isso aí, pessoal. Tem muitas formas de compartilhar conhecimento, de disseminar conhecimento, de maneira informal, de maneira estruturada, né? E a gente faz muito isso. Nem sempre nós nos damos conta que, com um simples documento, um simples relatório, uma reunião, nós estamos ou podemos usar essas práticas para compartilhar conhecimento, para disseminar esse conhecimento. Nem sempre a gente faz isso lembrando e pensando aqui como esse conhecimento vai ser consultado e aplicado. A partir de agora, sempre que vocês forem mobilizar conhecimento, compartilhar conhecimento, pensem nisso. Como é que esse conhecimento vai ser utilizado? Em que atividade, em que contexto? E qual o melhor formato para a gente disseminar de forma estruturada ou compartilhar de forma interativa? E, certamente, a Novo Honor tem dezenas de práticas, aqui vocês já colocaram algumas.
E uma vez que a gente começa a compartilhar e disseminar conhecimento, acontece a mágica, né? A gente começa a poder aplicar o conhecimento mais qualificado. Mas eu vou pular agora para essa parte da criação de conhecimento, né? É claro que a gente precisa aplicar conhecimento para gerar resultados. Mas a gente precisa também garantir que esse ciclo aconteça de forma que a gente crie conhecimento novo. Que a gente não fique eternamente compartilhando os mesmos conhecimentos, os mesmos aprendizados. Por quê? Alguns de vocês vão se lembrar de uma marca, só para exemplificar, né? A marca Olivetti. Era a marca líder em máquinas de escrever, né? E eles eram excelentes em fabricação, distribuição e vendas de máquinas de escrever. E continuaram líderes em fabricação de máquinas de escrever. Não acompanharam, não atualizaram seus conhecimentos sobre as necessidades do mercado, sobre novas tecnologias, e hoje a empresa não existe mais. Eu confesso que eu não sei se existe ainda, né? Mas as máquinas de escrever caíram em desuso, e eles não acompanharam isso. E a gente tem outros exemplos, muitos exemplos, de organizações que não souberam criar conhecimento novo, né? Vejam como isso tudo está ligado. Eles não souberam capturar conhecimento do mercado, acompanhar as tendências e acompanhar as mudanças. Não souberam aprender e trazer conhecimento novo para dentro de casa, ou não souberam criar conhecimento novo para dentro de casa. E com isso, a descontinuidade das operações. Agora, para inovar, a gente precisa de conhecimento, a gente precisa de aprendizado, porque a gente parte do conhecimento pré-existente para criar coisas novas. E a gente parte da capacidade, da sensibilidade ao meio, da capacidade de identificar ou novas necessidades dos clientes, do mercado, da sociedade, ou novas tecnologias, novas oportunidades, novos conhecimentos que a gente pode aplicar na nossa atuação. Então, para inovar, inovar é um processo de criar conhecimento novo a partir do conhecimento existente, né? Então, a gente precisa, primeiro, atualizar os conhecimentos relevantes. Tudo aquilo, todo aquele conhecimento que a gente utiliza para gerar resultados, a gente tem que utilizar o conhecimento mais qualificado disponível, né? E quando a gente usa o conhecimento no dia a dia, a gente pode identificar oportunidades não só de atualizar, trazendo de fora, mas também, e mantendo o aprendizado, mas também desenvolvendo melhorias, criando novas formas de utilizar aquele conhecimento, promovendo a atualização daquele conhecimento. E, claro, inovando, criando novas formas de fazer o que a gente faz, muitas vezes até tornando o conhecimento anterior obsoleto. Isso é inovação, é criar novas formas de gerar resultado, né, e novos conhecimentos, né? Por exemplo, criação de conhecimentos e inovação. Essa empresa de logística, como é que ela faz criação de conhecimentos e inovação? Com desafios de inovação com os colaboradores, né? Isso que está na tela é um evento em que todos os líderes e gestores da empresa estão reunidos para não só aprender como inovar, mas criar novas estratégias e definir os principais desafios de inovação, que depois são levados para as equipes. As equipes também fazem esses desafios de inovação, geram novas ideias, novas proposições, atualizam conhecimento e criam conhecimentos novos, de forma colaborativa, envolvendo toda a empresa, por meio de novos desafios de inovação envolvendo todo mundo. Essa outra empresa aqui, do setor farmacêutico, criou um programa de ideias. Muitas empresas fazem isso. Um programa em que as pessoas podem dar ideias, né? E a partir dessas, as ideias são disseminadas na empresa, são implantadas, geram reconhecimento, e isso cria uma dinâmica favorável à inovação, a novas ideias. Aqui, nesse caso, eles envolvem todas as empresas do grupo, fazem eventos mensais e campanhas para discutir novas oportunidades, onde que a gente deveria gerar ideias, novas necessidades para inovação, trocas sobre como inovar melhor, e isso tudo está gerando um conjunto de novas ideias, novos conhecimentos para a empresa, e eles usam esses eventos internos também para capturar os aprendizados das novas ideias implantadas. Então, programas de ideias são uma forma bem interessante. E desafios de inovação com parceiros. Esta empresa aqui do setor de alumínio faz esses desafios, esses encontros para troca de conhecimento e para inovação colaborativa, não apenas dentro de casa, envolvendo fornecedores, envolvendo distribuidores, envolvendo parceiros, porque o conhecimento não está só dentro de casa, né? Conhecimento e a inovação estão também na colaboração de quem está lá na ponta, de quem teve uma nova ideia ou quem tem uma nova necessidade ali, que está vendo uma necessidade não identificada antes. Colaborativamente, a gente pode inovar muito melhor. Então, aqui, essa é um exemplo interessante também de inovação na cadeia produtiva.
E vocês? Práticas de criação de conhecimento e inovação? Com que práticas e ferramentas vocês contam já para inovar, para criar novos conhecimentos? Vou liberar aqui o link e quero ver vocês compartilharem. Como vocês inovam? Quais as práticas já disponíveis na empresa para criar conhecimento novo e para inovar? Um minuto para vocês. E aí, onde está a inovação no novo nome? Prêmio Destaque, com certeza, né? Prêmio Destaque é uma prática, uma ferramenta para que vocês possam inovar. O que mais? Só para lembrar, aqui a gente não está falando apenas de inovação tecnológica, de grandes inovações, pequenas melhorias. Quais as práticas que a gente já tem para promover melhorias e, com isso, criar novos conhecimentos? Que práticas nós temos para criar pequenas melhorias, inovação incremental, pequenas inovações, novas soluções, novos dispositivos, novas práticas. E que práticas e ferramentas a gente tem para grandes inovações? Workshops, banco de boas práticas, treinamentos, sim, se pode criar conhecimento novo no contexto de um treinamento, OIC Job, opa, depois eu quero conhecer essa prática, hein, pessoal? Prêmio Destaque, claro. Grupos de inovação corporativos, brainstorming, exatamente, é disso que eu estou falando. Tem várias práticas que a gente já utiliza, nem sempre a gente se dá conta, né? Mas de vez em quando a gente quer criar uma nova solução, resolver um problema de uma nova forma. O conhecimento já disponível, as práticas já disponíveis não são suficientes para gerar o resultado que a gente está buscando, a gente inventa, a gente cria, a gente imagina novas possibilidades, testa para ver se funciona, né, e aprende com isso, ou seja, estamos criando conhecimento novo, estamos inovando, e uma vez que a gente inova, a gente precisa aprender de novo como fazer, como escalar, como aprimorar. Então, nossa jornada, né, como o próprio Hector colocou, né, a gente tem uma jornada aqui, um legado para deixar, e essa jornada, esse legado, envolvem a nossa capacidade de o tempo todo aprender conhecimentos disponíveis, aplicar, aprimorar e criar conhecimento novo. Conhecimento novo vai gerar novas soluções, novas realidades, novos resultados. A partir dessa nova realidade, a gente vai ter que aprender coisas novas, usar melhor esse conhecimento e assim por diante. Nossa atuação é o tempo todo capturar, compartilhar, disseminar conhecimento, criar conhecimento novo, aplicar para gerar resultados e continuar, né? Então, aqui a gente conseguiu rapidamente passar por todo esse ciclo aqui de criação, captura, mobilização de conhecimento para aplicação do melhor conhecimento disponível. Faz sentido, pessoal? Vocês têm dúvidas, comentários? Vão colocando aqui no perguntas e respostas, que a gente já está chegando no final. O X da mensagem que eu queria trazer para vocês está aqui, né? O conhecimento, ele participa da geração de resultados. Ele é indispensável para a geração de resultados. E ele contribui fortemente para a evolução da organização, para a geração de valor. Então, nós precisamos usar melhor o conhecimento de forma mais estruturada. Como que a gente faz essa gestão do conhecimento, né? Com estratégia, alinhado à estratégia da empresa, buscando entender que conhecimentos são mais relevantes, fazendo o conhecimento fluir de forma colaborativa e ser aplicado para a geração de resultados e com isso, retroalimentar o processo, né? Para isso, a gente precisa de protagonismo.
né, tanto de cada um de nós, quanto da empresa, né, para que a gente tenha conjuntamente a proatividade para aplicar, aprender, colaborar e criar conhecimento como parte das nossas capacidades, dos indivíduos, das equipes e da empresa, né? Isso passa por capturar novos aprendizados, sistematizar, registrar e compartilhar os novos conhecimentos, criar novas soluções de forma colaborativa, buscar e aplicar o melhor conhecimento disponível, porque é aí que a gente gera resultado, e retroalimentar esse ciclo sempre de uma forma colaborativa. Para gerar resultado, a gente precisa de conhecimento. Para fazer boa gestão do conhecimento, gestão. E a gente não faz gestão do conhecimento individualmente, a gente faz coletivamente e com a organização. Então, de forma colaborativa, a gente coloca o conhecimento na roda, busca o conhecimento dos colegas e assim cria a capacidade de gestão do conhecimento na organização para a gente sempre poder contribuir de forma mais efetiva. Na avaliação desta live, eu queria que vocês também, na hora de avaliar, registrassem isso aqui, né? Essa reflexão. Além de tudo que a gente já discutiu aqui hoje, que ações você gostaria que fossem implementadas ou aprimoradas no Grupo Novo Honor para melhorar a troca de conhecimento entre os integrantes do grupo? Pense nisso. Que ações você gostaria que fossem implementadas ou aprimoradas para melhorar o fluxo de conhecimento, a troca de conhecimento, a gestão do conhecimento na sua empresa e no grupo? Reflita, que você vai anotar daqui a pouquinho na avaliação, para a gente não finalizar, mas sim poder partir para a troca de ideias, perguntas e respostas. Minha mensagem final aqui para vocês é essa: nós somos protagonistas quando a gente aprende, colabora e inova em rede. O Grupo Novo Honor é uma grande rede de conhecimentos e conta com uma rede de conhecimentos, uma série de práticas e ferramentas, né, e que tem um grande potencial de evolução usando esse protagonismo para aprender, colaborar e inovar em rede. E o Prêmio Destaque, ele é um forte aliado nesse sentido, né? Com o Prêmio Destaque, você pode se destacar pelo conhecimento para que assim a gente possa transformar o futuro juntos e assim gerar melhores resultados, melhores contribuições para a sociedade e evoluir tanto como pessoas quanto como organização. É isso, pessoal. Eu deixo aqui os meus contatos para quem quiser trocar mais ideias, conhecer outras práticas, etc. Vai ser sempre uma satisfação trocar ideias com vocês. E vai ser uma satisfação agora ver o que vocês têm de curiosidade, de perguntas ou de comentários sobre gestão do conhecimento, inovação e resultados. Estou à disposição. Beto, muito obrigado pela sua palestra, muito obrigado por todos os temas que traz, provoca uma reflexão grande. Né? Nós temos um ambiente aqui que, como você bem sabe, nós temos muitas dessas ferramentas que foram sendo desenvolvidas ao longo dos anos. Não é só o Prêmio Destaque, né? Tem portal, comunidade de conhecimento, toda a questão de acervo técnico, mas acho que esse desafio de como fazer com que as pessoas se mantenham engajadas e como disseminar esse conhecimento, essa reflexão é muito profunda, né? Olha, temos várias perguntas aqui. Eu selecionei aqui algumas. Vamos ver com o tempo que a gente tem. Eu acho que podemos avançar com algumas delas, né? A primeira é uma pergunta anônima. Quais são as principais dificuldades enfrentadas pelas pessoas na gestão do conhecimento e como essas dificuldades podem ser superadas? Obrigado, Marcelo, e obrigado pelas perguntas, pessoal. Acho que a principal dificuldade das pessoas, eu vou colocar aqui duas principais, tá? Primeiro, é a gente virar a chave, começar a entender que a gente usa conhecimento para gerar resultado e que esse conhecimento pode ser útil para outras pessoas, né? Que a gente está acostumado a sair fazendo para entregar. E a gente nem olha para o lado para saber que conhecimento já existe e que poderia aproveitar para fazer melhor. E quando a gente faz entrega, a gente aprendeu. E a gente também não está acostumado a registrar e compartilhar esse conhecimento para que seja útil para as outras pessoas. Então, essa virada de chave é que essa conscientização sobre o valor do conhecimento e como a gente pode usar mais e melhor é uma dificuldade das empresas e das pessoas.
E o segundo ponto é que, às vezes, quando a gente começa a entender isso, nem sempre a gente conhece quais são os recursos disponíveis, né? Então, aqui, a gente botou um pouco do dedo na ferida para fazer a autocrítica. Será que a gente está usando bem o conhecimento na organização? Sempre tem oportunidade para melhorar, né? Mas a gente não deve ficar incomodado com, né, com evidenciar as oportunidades e desafios. A gente tem que falar sobre isso, identificar onde a gente pode melhorar e, assim, buscar quais são as práticas e ferramentas que a empresa já tem, né? O Grupo Novo Honor tem diversas práticas e ferramentas. Nem sempre a gente conhece. Cada um de nós pode se perguntar, será que eu conheço as práticas e ferramentas que a gente pode utilizar para trocar conhecimento? Que conhecimento é importante a gente trocar? Então, essa dificuldade, né, de entendimento, de começar, ela pode parecer um obstáculo no começo, né? Ah, vou fazer sozinho, né? Vai dar trabalho, mas quando a gente começa a fazer de forma colaborativa e junto com a empresa, a gente vai ver que é muito mais fácil do que parece, que gera muito mais resultado do que parece. É só a gente começar a fazer. Bem, perfeito. Obrigado. Vamos para uma pergunta, já que nós somos uma empresa de pessoas, somos um prestador de serviço, vamos para uma pergunta um pouco mais densa, anônima também. Ainda que ocorram as reuniões para disseminação dos conhecimentos entre projetos, por exemplo, como podemos manter esse conteúdo vivo e disponível, não sofrendo com a saída das pessoas da empresa ou permitindo que seja, entre aspas, engavetado? Ótima pergunta, pessoal. Eu sempre digo que a melhor forma de reter conhecimento é compartilhar conhecimento. Então, esse princípio a gente pode aplicar de várias formas, né, com reuniões, ou com documentos, ou com trocas mais informais. A primeira coisa é, a gente não precisa ser preciosista, né? Só o fato da gente compartilhar o conhecimento já ajuda a diminuir o risco de perder esse conhecimento. Quando a gente compartilha com os colegas, a gente duplica, triplica, quintuplica a quantidade de pessoas que têm acesso àquele conhecimento. Para evoluir um pouquinho mais, além de compartilhar de maneira informal, vale a pena sim registrar, porque quando a gente registra na forma de um documento, na forma de um relato de caso, na forma de um desenho ou diagrama, de um passo a passo, de um fluxo, a gente transforma aquilo num produto de conhecimento que pode ser aproveitado pela empresa e pode ser aproveitado por muitas pessoas. A primeira coisa aí é para superar essa dificuldade, né, evitar a perda de conhecimento e aumentar o aproveitamento do conhecimento, é conversar com as pessoas da sua equipe, com seus gestores e com a empresa. Olha, a gente vai registrar alguns conhecimentos aqui, alguns aprendizados, né? Vocês podem nos orientar, contar com algum tipo de facilitação? Onde que a gente pode registrar esse conhecimento? Onde que a gente pode armazenar de forma que ele não se perca, né? É muito comum que cada área, cada empresa, crie suas próprias soluções, seus próprios repositórios, mas nem sempre aquilo tem uma boa gestão, né? Então, conversar com a empresa é a melhor forma. Eu sempre me lembro de um cliente, né, que tinha comunidades de prática, e um moderador dessa comunidade de prática era o Edmilson. E uma vez perguntaram para o Edmilson: Edmilson, você é instrutor, você é coordenador aqui da gestão da qualidade, você faz isso e aquilo, você é super consultado. Não dá trabalho você também ser moderador da comunidade de prática? E ele respondeu, eu vi ele respondendo isso. A melhor coisa que aconteceu foi essa comunidade de prática. Antes eu respondia a mesma coisa para 10 pessoas diferentes. Agora, quando alguém me pergunta alguma coisa, eu oriento para que ela faça a pergunta lá na comunidade, ou seja, uma ferramenta da empresa, né? E eu vou lá e respondo na comunidade, porque aquele conhecimento fica registrado. Outras pessoas podem ter a mesma dúvida hoje e vão acessar, ou podem ter a mesma dúvida daqui 6 meses, né? E aquilo já está registrado, mesmo que eu não esteja disponível. Então, quando uma pessoa pergunta só para mim, ela só está ali comigo. Mas quando ele pergunta na comunidade, outras pessoas podem acessar, podem responder, e aquilo fica como um conhecimento coletivo. E foi por isso que ele falou assim, eu não respondo mais pelo telefone, eu só respondo lá na comunidade. Então, isso exemplifica um pouco isso que vocês perguntaram, pessoal. Perfeito, Pedro. Obrigado. Pessoal, antes de ir para a próxima pergunta, só dar um recado aqui que o pessoal aqui da organização está me pedindo de lembrar
Vocês, por favor, respondam à última pergunta que o Beto deixou para vocês, na apresentação dele. Vão ser sorteados 3 kits de brindes aqui desse lançamento do Prêmio Destaque. E esse sorteio vai ser divulgado amanhã, tá? Amanhã, na parte da manhã, 10 horas, horário do Brasil. Resultado, né? Beto, tem aqui uma série de perguntas que todas giram em torno do tema engajamento, tá? Engajamento, engajamento, engajamento. Isso tá perguntado aqui de várias formas diferentes, mas é o mesmo tema. Estou selecionando uma delas para tentar condensar todas. Vamos lá. Como gerar valor percebido pelas pessoas referente à gestão do conhecimento? Como podemos medir a melhoria de desempenho dessa gestão do conhecimento? Ótimas perguntas. Então, vamos lá. Antes de falar do engajamento, você falou de valor percebido e de medição, certo? E como medir os resultados, é isso? Tá. Isso, bom, isso, exatamente. Joia. Bom, valor percebido, né? Eu sempre me lembro de um CEO, eu li sobre isso, tá? Eu não vi, mas que diante de uma crise, diante de uma necessidade de investir em gestão do conhecimento, em educação, teve um diretor que perguntou para o CEO, assim, mas será que vale a pena investir nesse negócio de gestão do conhecimento? E ele respondeu, se você tem dúvida sobre o valor do conhecimento, experimente a ignorância. Né? Então, como a gente viu, só existe resultado com a aplicação de conhecimento. Quanto mais qualificado o conhecimento, melhor vai ser o resultado. E o inverso também. Quanto menos a gente investe em conhecimento, menos a gente trabalha em conhecimento, piores vão ser os resultados. Então, o valor percebido do conhecimento está no próprio resultado. Né? Quanto mais a gente consegue gerar resultado, é porque alguma coisa certa a gente está fazendo. E aí vem a nossa capacidade, né, nosso desafio de mostrar, olha, estas práticas de gestão do conhecimento, essa comunidade prática, esse prêmio de destaque, estas reuniões de trabalho, esta cultura de compartilhamento de conhecimento que a gente criou, ela tem estas e estas contribuições para a geração de resultados. A gente começar a estabelecer essa correlação. Como que a gente estabelece essa correlação? De trás para frente. Quando a gente começa a fazer gestão do conhecimento, e isso tem a ver com o segundo ponto, que é dos indicadores, né, eu acho que a gente não deve se preocupar tanto com o valor percebido da gestão do conhecimento, né? Ao contrário, né? Que resultados a gente quer gerar? Que conhecimento a gente precisa para gerar esses resultados? Aí você vai medir o resultado da empresa, do negócio. Se o resultado do negócio é importante para a empresa, então o que a gente fizer para melhorar aquele resultado vai ser importante. O valor percebido vai estar aí. E se a gente precisa capturar o melhor conhecimento e aplicar para gerar melhor resultado, então é aí que vem os indicadores de gestão do conhecimento. Quais são os melhores conhecimentos para gerar o resultado que a gente busca? Estamos capturando o melhor conhecimento disponível? O conhecimento que está sendo capturado está sendo disseminado e aplicado para gerar esse conhecimento? Aí que entram os indicadores. A gente pode e deve medir a gestão do conhecimento. Para fazer boa gestão, a gente precisa medir se nós estamos capturando o melhor conhecimento disponível, se ao capturar esse conhecimento nós estamos compartilhando e disseminando esse conhecimento para quem potencialmente vai usar aquele conhecimento, e se o conhecimento que está sendo compartilhado está sendo aplicado para gerar resultados. E, é claro, se o resultado está sendo adequado. Né? Essa cadeia de valor, né, precisa ser medida. Mas vejam que o mais importante é o resultado para o negócio. Se nós estamos contribuindo para o resultado do negócio, nós estamos sendo efetivos. E sempre podemos ser mais efetivos. Então, assim como outros processos da organização, que são medidos e geram resultado, a gestão do conhecimento, ela também precisa ser medida e gerar resultado, mas não de forma desconectada do negócio. O que vale a pena é medir o quanto que a gente está contribuindo para a geração de resultado, mas o que vale mais é o indicador do negócio. À medida que a gente passa a fazer essa gestão de forma mais estruturada, a gente passa a ter também indicadores mais adequados. E o engajamento, Marcelo, vem da nossa capacidade também de começar a trazer essa importância da geração do conhecimento para o dia a dia. Se para gerar resultados nós precisamos aplicar o melhor conhecimento disponível, precisamos fazer boa gestão do conhecimento,
Então, isso tem que estar presente nos indicadores da empresa, nas estratégias, nas ferramentas, nas práticas. Isso tem que estar tanto no nível da organização quanto no dia a dia. À medida que as pessoas começam a ver que compartilhar conhecimento é importante para a geração de resultado, consultar os conhecimentos disponíveis é importante para a geração de resultado, à medida que isso começa a ser praticado, valorizado, reconhecido, inclusive pelo prêmio Destaque, as pessoas vão entender o valor percebido do conhecimento, da gestão desse conhecimento, e vão cada vez mais se engajar, porque todo mundo quer aprender, todo mundo quer se desenvolver, e todo mundo quer contribuir para o resultado. O conhecimento participa disso, e à medida que a gente dá visibilidade a essa gestão, todo mundo se engaja, e eu já vi isso acontecer em todos os casos que eu mostrei aqui, o engajamento foi muito mais alto do que as pessoas imaginavam no início. Perfeito, Neto. Muito obrigado, viu? Eu realmente gostei muito da frase "experimente a ignorância". Vou adotar ela para mim aqui, viu? Eu vou adotar. Realmente é um desafio interessante para qualquer um. Até em benefício do nosso tempo, já passando um pouquinho das 12, eu vou condensar com uma última pergunta, que eu acho que ela fecha bem o raciocínio, né? Até porque é um pouco mais ampla a pergunta. Vamos lá. Quais são as consequências para profissionais e empresas que não adotam práticas de gestão do conhecimento? Bom, obrigado, Marcelo. Obrigado quem fez a pergunta. As consequências são muitas, a gente já falou algumas aqui. Se a gente depende de bom conhecimento para gerar resultados e não gerenciamos bem o conhecimento, as consequências negativas são repetição de erros, duplicação de esforços, reinvenção da roda, perda de tempo na busca de conhecimento, resultados aquém do potencial, aquém do desejado, e, em última instância, ao longo prazo, é a própria obsolescência. Quem não gerencia bem o conhecimento se torna obsoleto. Não só não gera mais resultado, como não evolui, não aprende, não inova. E todos esses são os impactos negativos, as consequências negativas da gestão do conhecimento. Mas eu costumo dizer que a gestão do conhecimento, ela pode ser feita pelo amor ou pela dor. Pela dor é quando a gente faz autocrítica, e busca identificar como a gente está usando o conhecimento. Estamos usando adequadamente? Aquele exercício que a gente fez no início, às vezes alguém pode ficar incomodado. Puxa, a gente está vendo repetição de erros, duplicação de esforços. É para ficar incomodado mesmo. Isso é ineficiência, a gente precisa usar melhor os recursos que a empresa já tem para reduzir a perda de conhecimento, usar melhor o conhecimento que já está dentro de casa e gerar melhores resultados. Então, pela dor, a gente faz gestão do conhecimento. Mas o principal motivo para fazer boa gestão do conhecimento é pelo amor. É porque o melhor conhecimento gera impactos e resultados mais qualificados da empresa e, ao mesmo tempo, gera crescimento pessoal e individual. Tem uma prática que a gente utiliza muito, e que a equipe da Impact também utiliza, que é o work out loud, trabalhar em voz alta. Quanto mais a gente compartilha e conta para as pessoas, oh, estou trabalhando nisso, eu estou com esta dificuldade, eu estou com esse desafio, ou então eu aprendi isso, quando a gente trabalha em voz alta, a gente abre os canais para colaboração. Se eu contei que eu estou com um determinado desafio, uma outra pessoa que está num outro projeto e que já passou por um desafio similar, fala, opa, Beto, eu também já vivi isso, a gente fez isso, fez aquilo, aprendi isso aqui, está aqui um conhecimento. Ou então, poxa, eu também estou com o mesmo desafio, vamos aprender juntos? Se você descobriu alguma coisa, me fala para eu poder aplicar nesse outro projeto também. Então, essas trocas, essa forma de lidar com conhecimento no dia a dia, essa cidadania do conhecimento, a gente compartilhar, saber que cada conhecimento vai ser útil para os demais, e que cada conhecimento dos outros também pode ser útil para mim, e para a empresa, faz com que a gente tenha essas trocas, e trabalhe a gestão do conhecimento pelo amor também, não pela dor. Então, as consequências negativas são muito negativas, mas as consequências positivas de investir um pouquinho e aprender e fazer essa gestão do conhecimento como uma capacidade organizacional fazem muita diferença. E eu queria reforçar aqui, que o Prêmio Destaque, ele é uma iniciativa excelente para promover essas trocas, tanto de inovação, de criação de conhecimento novo, quanto de troca de aprendizados orientados para a prática. Então, é uma iniciativa realmente louvável. E o pessoal vai compartilhar aqui o link para as avaliações, pessoal, não deixem de avaliar.
e de colocar lá, na hora de fazer a avaliação, que ações você gostaria de ver implementadas na empresa para melhorar a troca de conhecimentos. Então, vocês já podem começar a colocar isso, intensificar essas trocas desde já. Bem, muito obrigado, Beto. Realmente foi uma palestra muito boa, muito, muito interessante, muito bem trabalhada. Eu acho que ficam alguns desafios e algumas questões inquietantes para todos nós. Por outro lado, saímos daqui, digamos assim, energizados, né? O nosso prêmio Destaque 2023 está lançado, ou seja, a partir de hoje já podem carregar seus trabalhos na plataforma. E eu acho que eu gostaria de encerrar realmente fazendo, lembrando a todos que nós somos uma empresa essencialmente de pessoas, né? O conhecimento, ele acaba sendo gerado nas pessoas e nós temos que realmente empreender todos os esforços possíveis do ponto de vista coletivo para que esse conhecimento gerado não seja perdido, né? não seja perdido, não caia na obsolescência, né? Por outro lado, como são pessoas, esse desafio de comunicação é fundamental, né? Esse exemplo que o Beto deu há pouco, trabalhar em voz alta, isso parece simples, mas não é. É um desafio grande. Eu acho que a gente precisa cada vez mais trabalhar em voz alta, né? A gente precisa fazer com que as equipes, que muitas vezes estão em lugares remotos e distantes entre si, tenham conhecimento do que outras equipes estão fazendo e assim a gente consiga realmente ter, desenvolver e manter um grande ambiente colaborativo. Agradeço a todos pela audiência, agradeço a todos pela participação. Muito obrigado, obrigado Alberto, obrigado ao pessoal aqui da organização. Tenham todos um bom dia, boa tarde. Buenas tardes, buenos dias a todos e obrigado. Muito obrigado, eu agradeço muito pelo convite, pela oportunidade e vamos fazer acontecer, pelo Prêmio Destaque, juntos para transformar o futuro. Encerramos? Pessoal, muito obrigado e contem comigo para responder as perguntas que não foram respondidas. Vocês podem me mandar e eu envio as respostas depois. Tá legal? Muito obrigado.